Vai, levanta a mão, vai. Não, vamos isso aqui logo, homem. Foi embora, mano. Fala aí com o povo. Passou uma pessoa, você não falou, Naliel. Levanta a mão, vai. Vamos, eu tô trabalhando, bora, homem. Mas você tá trabalhando, eu tô fazendo o quê? Filmando. Vai. Não. Passou outra pessoa e você não falou, Naliel. Bora, desliga aí, homem. Fale com o povo, olha a mulher na calçada aí, vai. Vai, levanta a mão, vai. Ô! Tudo bom, comadre?